ver que tinha um cone. Nem dá pra ver, né? Ah, não tem vítima aí, não tem. Opa! Cara, eles estão lá dentro, lá, a velhinha lá e o senhor lá. Ah, tá, achei que tava... Quase deu mais dois, três acidentes quase aqui, cara. Os caras passaram, tá, com uma noção. Beleza. Qual bom é a 20 e 30? Tem lugar que tá lá embaixo, lá tem vítima. Vamos descer lá? Dá uma olhadinha lá. Lá onde que tá? Lá, lá perto daquele prata lá. Tá, vamos dar uma olhada. Qual bom é a 20 e 30? Oh, nós vamos ter que colocar a cone primeiro aqui. Tem 2004 é a 2030. Quer que eu leve pra cima? É, vamos pegar, botar a cone lá e daí vamos ter que botar aqui também. Ô, Diogo, tem uma lá no posto que tava dentro desse carro. Não, tranquilo, tranquilo, tranquilo. O bom é a 2030. Olha só. Vai pela lateral, passa a 30. Lá na frente, lá uns 500 metros, tem um Vectra fora da pista. Lá é pra ter vítima também. Tá, e tem duas aqui no Lesbó que eu vou ali ver. Tá, vou lá ver. Tá. Vamos ali no ponto. Vamos ali dar uma olhada. Tá. QRV. SL, vai precisar imobilização? Tá, tá interno ainda, preso dentro do veículo. Ah, que SL, precisa de imobilização? É necessário aí, é, relata bastante dor, algia aí. Ah, mas no que, cara? Que SL, dá um QRX aí. Vinte zero quatro é a 2030. Ah, estamos atendendo duas vítimas aqui. Se essa aí precisa de imobilização, já vai providenciando a imobilização dela. Essas duas aqui estão deambulando. Tá, mas ela quer ir pro hospital? Sim. É essa aqui? Sim. Vamos no hospital, senhora? Consegue caminhar? Vamos só entrar ali. Tá com náusea? É? Sentadinha lá. Sentada? Sim. Porque por causa das outras. Tem que pegar aquelas duas, né? Ela tá sozinha? Não, a esposa dela. O senhor é a esposa dela? Pode sentar aqui. Chegar aqui, tá? Tá.
Vocês estavam no Corsa? É, tá. Tá. Aqui tá mais dois no veículo ali, não querem encostar o sinal, tá. Não tem que... Ela vai lá na frente? Vai lá na frente, ó. Pode tirar os capacetes aí, aliviar essas coisas, hein? RV. Você tenta retornar no QTH aí, eu recolho o material e levo junto. Ah, aqui é a série.